doutor, eu vou lhe atender por educação, porque é pelo SUS. Tô entendendo a piada, né? Não é nenhuma piada não, minha querida. Agora, se você não respeita os meus problemas, a culpa já é sua. Isso fala muito sobre... Fale baixo, você tá no meu consultório. Eu tô falando alto. Tá falando alto. Fale baixo, tá ouvindo? Que aqui quem manda sou eu. Você quer que eu arranque a Regina, porque o nome dela é Regina, não da minha verruga. Como? Regina. Você quer que a Regina vá embora? Vagina! Vagina! Eu não quero que ela vá embora, eu quero aprender a lidar com a minha verruga. É que é muito diferente. E eu já disse a você que você acasse. Você não perca a minha paciência, cacete. Maraísa, pelo amor de Deus. Quem é Maraísa aqui? Doutora Alexandre, te respeite, minha pessoa. Deixa eu falar. Prazer. Prazer, deixa eu. Doris Cara Sangalo, Bostioli, Abravanel. Tá. Tudo bom? Tudo bom. Tô tendo a graça, mas tudo bem. Eu sou feliz. Ah. Algum problema? Não. Quero saber o seu. Tô aqui pra lhe ouvir. Claro. Então, vamos lá. Nasceu uma verruga perto da minha virilha e eu queria saber o que, que a gente pode... Já tá mexendo com o meu psicológico. Eu queria saber se você tem alguma dica pra me dar, o que, que eu posso fazer. Eu posso fazer com você? Eu indicaria que você pegasse uma pinça e arrancasse. Foi na virilha no pinguelo. Querida, não trabalha consulta, senão vou ter que botar você pra fora. Viu? Desculpa, doutora Chana. Olha, eu não vim aqui, você já tá errada, e vim aqui pelo SUS, mas... Meu pai do céu, eu passei por isso. Eu sou um pouco que na Regina também. Quer ver a Regina? Aqui é um hospitório de respeito. Continue, por favor. Meu namorado, que ainda não é meu namorado, que ele não sabe que ele namora ainda, que ele tá com a namorada dele hoje, ele gosta muito da Regina, então eu tô sentindo um certo ciúme pela minha verruga que tá na minha virilha. O que, é que você acha sobre? Acho que você tá com o vidro no cu. Eu falei o que pra você? Que você tirasse uma pinça. Tá, e se eu quiser a verruga? Nossa, caralho, com ela, fique com ela! Eliane, querida, por favor, se contenha. Deita aí, por favor. É pra dormir, amor. Meu amor, que dedo que vai examinar você? Pra lá ou pra cá? Fica a posição certa, papai e mamãe, o que você quiser. Eu tô menstruada, cuidado com o que eu tô me fazendo. Por favor. Quer ajuda, doutora? Tem que ter uma banda da Priquita, não, também não, não sei. É bom. Abra a boca. Faça A. Até o fim, A. Vai, meu amor, vá até A. Se tu esquece, não vou não, meu amor. Eu vou enfiar meu pé dentro da tua boca. Pode não. Vou faça A. Ah. Eu vi que sua mãe não aprendeu, não só ensinou você o A. Cadê o alfabeto todo? A, B, C, D, F, G. Eu não tenho mãe, tá? Ou não tem mãe? Não tenho mãe, nasci de um pombo. Achando, só não me pegou tão de jeito assim. Você gosta? Vou morena assim, cavalona. Olha o que eu faço com o pé. Ó, oh, tá? Eu acho que a Thalita tá aposentada, essa mulher elástica. Você é linda. Sou profissional, meu amor. Nada que você vai fazer me atrair. Nada. Você é a Vanessa doida. Acho que não nasci pra ser psicóloga, não. Tem que baixar aqui alguma cumba. Você tá incorporada no diabo. Eu fiz que nem a minha amiga Vanessa. Que Vanessa? Pensei que não tá com um grelo duro bem aí. Isso não existe. Cheirinho de piqui. Não existe, não. Não existe, não. Não existe, não. Ó, você precisa. Como ela é chega! Make me swear. Make me water. Make me look. Espalhação, é? Rua. Vá. Me ajuda, doutora. Quero! Tira esse demônio daqui! A próxima sessão é quando? Aqui lá, no cara do caralho! A próxima sessão é quando? Doutora Xana, é o seguinte. Os pacientes aqui, eles são desse nível a pior.
você vai ter que ter muito discernimento pra saber lidar. Sei. Tá? Então tem uns que você vai precisar usar realmente força bruta, se for necessário. Tem choque elétrico? Não, aqui a gente não usa choque elétrico, tá não. Eliane, pode chamar a próxima paciente, tá? Gente, a assistente dela já tá vindo buscar vocês, tá? Tá bom. Túlio e Gustavo. Pode ir? Pode ir. Olá. Olá, tudo olá, bem? Como é isso? Não, doutora. Doutora. Ninguém ensinaram, não. Sem camisa. Aqui não é prostituição, não. Vocês estão no cabaré, meu amor? Desculpa, que a gente costuma andar assim. Não tem desculpa. Tá. É que a gente tava na piscina e aí... Não interessa se tava na piscina ou não. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Desculpa, desculpa. A gente veio trazer um problema aqui pra você, que nós somos gêmeos, né? E o problema é que... Não parece ser gêmeos. Tinico e Tinoco, horríveis, vai diga. Nós somos gêmeos, e aí quando um sente, o outro também sente. Uhum. E a gente tem um problema maior, porque tipo assim, ele é hétero e eu sou gay. E é um problema ele sentir as mesmas coisas que eu, entendeu? Entendi. Então quando você dá a sua buceta, você sente a dor. Exato. Eliane, acontece, Eliane, querida. Aí ele não consegue se conter, entendeu? Porque às vezes tá de noite e ele acorda. Eu então eu tenho passado, assim, eu não consigo mais dormir, porque ele é uma pessoa, né, muito passiva, né, no caso. Muito passiva no caso. Por que eu riso? Eu não sei, você riu no seu próprio irmão. Não, não, ele tá tirando onda com a minha cara, a verdade é essa. Onda que tem é praia, meu amor, continue. Então, é porque ele é uma pessoa passiva, né, ele como está muito ativo, né, em partes... Eu quero pedir desculpa a vocês por essa atendente horrível, mas dou aqui... Não, a gente entende. Quem tem que dizer sou eu, quem manda aqui sou eu, meu escritório. Perdão, a gente entende que não é a melhor pessoa. Mas você fala demais, vai, continue. Então, aí o problema é esse, porque de madrugada ele acorda me ligando, falando assim... Quero lhe comer normal, na família todo mundo come, irmão come outro. Vou fazer o quê? Eu tudo a ver, saia, por favor. O nosso problema resolveu? Se resolveu, tem que resolver. Muito obrigado. Tá. Desculpa, tá viu? Tô ok. Obrigado, tenho certeza que você daqui muito tchau, melhor, tá? Desejo tchau, muito tchau, tchau! Muito sucesso. Doutora, que mano. Doutora Xana, você precisa ter mais paciência, né? Mais paciência? Eu tô ganhando pouco nesse caralho de asa. Desculpa. Não, doutora Xana, não. Com todo respeito à senhora, com todo respeito ao seu trabalho, seu profissionalismo, que com certeza você deve ser formada em... Né, em qual faculdade, perdão? Eu sou formada na faculdade de Esquicu. Tá. E, então, esse é o meu problema. E aí você com certeza vai entender muito mais sobre isso. É, você costuma já fazer esse tipo de trabalho? Já... O meu trabalho, meu, foi apontar boi de ponta com o meu cu, mas não deu certo. Posso fazer uma pergunta a vocês? Fique à vontade. Você tem alguma doença do gorinho? Vocês riem sem motivo. Vocês são doidos, não é mesmo? Na verdade, não. Era um problema que ele tava reclamando, porque pra mim tá tudo... Tá não, porque a nossa risada é quando a gente fica muito nervoso, a gente acaba rindo. Esse é um problema que a gente tem. Quando a gente fica muito nervoso, como a gente começa a rir. Tratar isso, esse problema de risada, assim, às vezes em momentos que não são necessários. Ainda mais frente à senhora. Enfrenta a mim. Toma um vergonha. Saia do meu consultório. Senhora Enéas, Bianca Nicole. Vamos. Estão mais leves? Muito leve. Ficou muito mais rosa com a irmã. Boa sorte, viu? Boa sorte. Não, mas ela vai resolver nosso problema hoje. Boa noite, doutora Fraga de Feição. Tudo bom? Como? Doutora Fraga de Feição, foi assim que passaram o meu nome. É por isso que eu passo isso, pra vocês entenderem que o meu nome é doutora Xana. E quando você chegar no meu escritório, tenha mais respeito. Se eu fui procurada, é porque o rei do Instagram me procurou por ser uma psicóloga. Psicóloga. E te vê logo que é interesse. Ele vai arrancar os olhos dele, porque é diamante, mas continue. Fale sobre você. Ô, doutora Fraga de Feição, eita, errei, doutora Xana. Eu tô com um novo plano. Plano de vida, plano de saúde, plano de morte. Eu tô com um plano com meu novo marido. Tá em começo de carreira comigo. Pra gente fazer uma família linda, entendeu? Eu não trabalho não com estética. É sobre bebê, gravidez, entendeu? Né, amor? Não tá conseguindo engravidar ela. Hã? Não consegue engravidar. Toda noite nós... Você não foi formada pra inglês, é o quê, meu filho? Toda noite nós namoramos... Hã? Ela não engravida não, ela. É difícil falar com esse caba. Mas você tem que fazer um esforço pra... Vou tentar! Lá! Você não pode engravidar!
Eu quero ser pai dela, mãe. Hã? Ela é uma mulher com não? É, mas ela não... Ela é. Aí toda noite a gente tá fazendo... Não. Depois você fala, por favor, tá matuto. O vucu-vucu, entendesse? Vucu-vucu, não dá pra aqui, só tem a foda. Sim, isso, isso. Isso, a foda. Aí eu quero pegar um bucho desse meu marido aí, entendeu? Aí eu fico tentando, tentando, mas não tô conseguindo, entendeu? Né, amor? Fala alguma coisa. Não consegue me ajudar ela. Como é que eu faço? Faça o quê? Fica de quatro pra ela. Não, ela é uma mulher. Você fala muito errado! Você gosta dessa desgraça, não, menino? Mano! É porque... Ferra! Você resolve o problema? Não resolve, não! Mas ele sabe que eu tenho... Por quê? Tem tudo. Tem dois. Amor, diga ela que eu tenho, amor. Tem, ela tem chora, tem você, eu já vi. Não vi nada, não vou lá, morrer, eu tô tudo bem. Amor, tu ela já viu? Saiam! Ela não sabe nada. Saiam! Ela não sabe nada. Saiam! Ela não sabe nada. Saiam! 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 Obrigado pela consulta. Carlinho, que mulher desequilibrada é essa? Como é que ela faz uma situação dessa comigo, doutora amigo? Doutora Xana é renomadíssima na clínica que ela é internada. Meu marido doido pra ser pai, o pai do ano. Não sabe nada, não. Carlinho, meu marido doido pra ser pai esse ano. Doido pra ser pai esse ano. E você viu o quê que você viu no meio das minhas pernas que ficou apaixonado? Xana, bonita. Isso aí. Tá vendo, Carlinho? Você apaixonou? Vão lá, obrigado pela consulta.